Vamos falar sobre a mini máquina de costura, pequena, versátil, como vocês podem ver, pequena mesmo, cabe na palma da mão. Eu vou mostrar aqui para vocês as minhas considerações e na prática como que ela funciona. Então vai ser um vídeo super rápido e bem objetivo mesmo. Primeiro eu vou mostrar só um pouquinho da máquina para quem não conhece. A máquina ela já vem desta forma, com essa linha já colocada aqui, pronta para uso e com esse pequeno tecido aqui para você já fazer um teste inicial, tá? Eu já fiz o teste. Essa linha preta aqui eu coloquei porque eu queria ver se ela funcionava com a linha aqui em cima, porque de todos os tutoriais que eu assisti, ninguém utilizou. Diz que a linha só coloca aqui para poder encher o carretel, que é aqui nessa parte, tá? Porém, eu já fiz o teste com ela aqui em cima e deu super certo. E agora eu vou falar do ponto negativo. Ela vem com esse pedal. Eu achei ele muito levinho, gente, muito leve. E o problema é o fio, ele é muito curto, não alcança direito no chão, tá? Para eu utilizar o pedal, eu tenho que trazer a máquina aqui para a pontinha da mesa, tá vendo, para conseguir pisar. E da mesma forma, a fonte de energia aqui, tá vendo? O cabo é muito curtinho, como vocês podem ver, ó. Então, você tem que necessariamente ter uma extensão em cima da mesa. Então, para mim, esse é o ponto negativo, tá? Então, são pequenos detalhes. Isso não influencia na funcionalidade da máquina, que é o que a gente vai testar agora junto com vocês. Eu vou começar com esta calça jeans, ó. Eu vou estar fazendo a barra dela. Eu mandei na costureira, porém ela ficou curta e para não gastar de novo com costureira, tô desmanchando aqui a barra, tá vendo, ó? E vou estar costurando essa calça jeans aqui para vocês e vamos ver o resultado. Bom, como vocês podem ver, costurou direitinho, sim. Deu um pouquinho de trabalho? Deu. Pelo custo-benefício, vale a pena sim. Porém, ela não substitui uma máquina de costura comum, tá? Mas para pequenos consertos, para aqueles ajustes e costurinhas ali do dia a dia, super vale a pena, recomendo, tá aí, aprovado.